Inscreva-se no canal para acompanhar novos vídeos. Não custa nada, é de graça. Eu tento sempre manter o respeito com as pessoas que eu conheço. Humildade é uma coisa que também tento não deixar desaparecer na minha vida. Quando perdemos essas coisas, por consequência, perdemos as coisas mais importantes ao nosso redor também. Não estou falando de bens materiais, mas das pessoas que gostamos, dos nossos valores reais. Acredito que a melhor coisa nessa vida é saber que quando mantemos nosso caráter, nossa dignidade e lealdade, conquistamos as pessoas que acreditamos ser quem podemos compartilhar o que tem de melhor na vida. E outra coisa boa é saber que pela pessoa que eu sou, elas vão sentir saudade dessa vida, bens materiais, casa, carro, dinheiro, essas coisas. Não vou levar nada. Não sei o que vai acontecer quando morrer, mas a única certeza que tenho é que prefiro deixar lembranças boas às pessoas que eu gosto. Felicidade, alegria, momentos. Viver dias, tanto ruins como bons, enquanto estivermos aqui. Vamos aproveitar o que tem de melhor nessa vida, o que pudermos fazer ao nosso alcance. Eu sei que a vida não é fácil, mas tento sempre ajudar de alguma forma para deixar algo positivo e fazer com que não perca a força de continuar nessa caminhada. O dia de amanhã é um mistério, não sei se vou estar aqui, talvez viva muito tempo, é inevitável. Fazemos de tudo para nos cuidarmos, mas acho que todos sabem ou preferem não lembrar disso, mas todo cuidado é pouco. Erramos, magoamos as pessoas ao nosso redor. E a dificuldade não está em perder dinheiro ou algum carro. Isso recuperamos trabalhando e lutando. Mas conquistar uma pessoa que você decepcionou é muito mais difícil do que conseguir 20 Porsches ou milhões de dinheiro. Na minha opinião, a dor de perder uma pessoa especial é muito mais dolorosa do que ser roubado, levarem seu carro, seu celular. Perder uma pessoa querida, além da dor, deixa cicatrizes e feridas que não saram. E quando falo que a melhor coisa na vida é saber que as pessoas que eu gosto vão sentir saudades, vão sentir minha falta, não é pelas coisas que faço ou pelo que tenho, mas pela pessoa que eu sou. Se eu conseguir pelo menos um amigo verdadeiro nessa vida, então eu tive uma vida digna. Do que adianta você ter todo o dinheiro do mundo, mas é sozinho no meio de várias pessoas que te conhecem, apenas te conhecem. Aprendi que preservar nosso caráter é muito mais importante. Como falei antes, não liga para o que os outros vão pensar de você. Quem te conhece de verdade sabe quem você é. Pensar é somente pensar. Quem julga não sabe como você é, apenas tem uma opinião superficial. Prefiro continuar da maneira como sou. E justamente por isso, meu maior medo não é perder as coisas que ganhei, mas sim das pessoas que conquistei. Esse é um dos meus maiores medos. Ainda tem muita coisa a se fazer. Não vou dar um fim a isso tudo por enquanto. Espero que você não tenha perdido a fé em mim.